do mesmo jeito, pô. Eu comecei aí ontem, já tô um pouquinho mais que você. Aí eu só mantei, tipo, fala aí. Beleza? Chega mais um colega aí pra ajudar. Vai, jogo. Mas esse aqui você fica de... Vem aqui, essa aí. Olha. Wow.
Mas você tá... Mais 1% tem que fazer o filme.
Nossa senhora! Tá bom então, ué! Mario! Aquela que você senta para contar, sabe? Ah, não, o Felipe vai para o trabalho, porque é muito grande. Não, ela deve ser que ela tem que ter. Não, mas eu entrou duas. Entrou duas. Entrou duas. Aí a outra começou na sexta até domingo. Ah, essa não tem. Eu acho que essa nem conta aqui. Teve uns que eu fui, peguei, levei e deixei. Aí o cliente falou assim, eu acho que a viagem. Aí foi o dinheiro que deu, saiu. Tinha fez a corrida, mandei mensagem, o carro. Cara, não vou ainda. Achar o nosso banco. Eu tô pronto. Dá o carro, não. Ali é pra quem. Siguiente cambio, chicos. Siguiente, siguiente. Teve um da UB que está demorando. Thank you.
pessoalmente. Mas esse filme aí, simpático, deu mó mole pra mim lá no. Restaurante lá voltou, né? Ah, sim, você tinha que dar uma olhada. Só que eu saí do restaurante. Vamos embora. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai.
vai, já, vem buscar. Tá, vamos esquentar? Vem buscar uma hora já. Prazer. Vem buscar. Ok, vira lá, já também. Já, puxa a frente, já. Já, meu. Surri, surri, surri. Olha ela. Boa, vale o fica, vale o fica. Fica, olha que é surri, fica lá. Não estava certo, fica. Vá busca, vá busca, Marinho, vá busca. Nunca tem homem nessa, busca ela. Quero tirar! Assim tava dando um homem aqui. Thank you.
conversa. Agora é justiça. Era justiça, cabrón. Era seu puta justiça. Para de pedra. Ora, o que foi falado foi, se não der para ir ao jogo, vá, vá, os dois derrotam, os dois um ponto. E vocês não deram. E ainda por cima, a gente não podia. A gente não podia. A gente não podia às três. Eles comeram ao primeiro, já pediram às três. Eles não podem jogar às três. Eles jogam numa equipa de futebol, só podem vir às três. Fúria! Thank you.
Thank you.
Espera, filha. Mario, si quieres. Aquí te espero.
Boa, Francisco, boa, Francisco. Cadê o... E aí, Maricom, fala. Maricom, how's the planet? Vila. Essa vermelha é a cor da lá. A outra é a cor da lá. A outra é a cor da lá.
fui diretamente para lá porque tinha até confusão. E eu não fui para lá, eu acho que tipo, alguém me deixou com o curso. Não, eu acho. Olha aí, cuidado. Quando eu fui para lá, o puto estava a sair do lado do mar. Eu até perguntei. Então. Entra! Eu disse: é. Bota aí. Por que estar aqui na porta? Caminhão! Isso aí, tá bem? Já mandou? Eu ia tipo. Eu já tinha visto.
Thanks to you. Próxima vez,
Chuta!